8 passageiros de um ônibus de viagem intermunicipal ficaram feridos após um acidente na madrugada de hoje. O veículo bateu contra uma carreta também na BR-163 em Sorriso. A reportagem é da Brenda Carvalho ao vivo. Vamos ao vivo com a Brenda? Coloca as imagens em tela cheia. Brenda Carvalho ao vivo tem as informações. Bom dia! Bom dia, Leandro. Bom dia a todos que nos acompanham. Foi hoje de madrugada, na BR-163, na região de Sorriso, envolvendo um ônibus com 40 passageiros que fazia a linha de Alta Floresta e seguia aí para a capital Cuiabá. E o outro veículo envolvido foi uma carreta, que viria então na direção contrária. O motorista do ônibus conseguiu ainda tentar tirar um pouco o ônibus ali da pista, jogou para o lado direito e acabou tombando esse ônibus. Segundo o motorista do ônibus, a carreta viria então na direção contrária, teria invadido a pista dela, e para evitar essa colisão, ainda assim bateram parte dos veículos ali, mas ele conseguiu jogar um pouco ali, evitando uma tragédia ainda maior. Desses 40 passageiros, 14 pessoas ficaram feridas e precisaram do atendimento especializado do Corpo de Bombeiros, a concessionária que administra a BR-163, além, é claro, de outras pessoas que também ajudaram nesse socorro. A partir de agora, a PRF vai investigar e apurar o que teria acontecido para causar esse acidente. Leandro. Brenda, muito obrigado pelas informações. Imagens em tela cheia para você deste grave acidente também. Graças a Deus, ninguém ficou ferido com gravidade. Ônibus que saiu de Alta Floresta e que teria como destino a cidade de Cuiabá.